Vamos à primeira luta da noite. Primeiro combate da noite, para aquecermos. Atleta local. Atleta local da Academia Canela de Aço, tricampeão interestadual do estado da Bahia. O nome dele é Aldo Figueiredo. Vem aí, da Academia TFT Theo Flatone, o nome dele é Rafael Oliveira. Detalhes calçados, CDL, Facebook, Farmácia Indiana, Master Show, Toninho Chacá, JS Bus, Coimbra, Barreto na mão, orgulho da mente apresenta, One Hour Fight, quinta edição.
ajudando a noite.